GB5S, tá? Quero logo pedir para você se inscrever no nosso canal, clica aqui no Baixista Maluco e vai lá e se inscreve. Dessa forma você nos incentiva a estar fazendo novos testes e tal. É bacana esse feedback, falou? Bom, então, fala desse garoto aqui, né? Repetindo, é o Yamaha BB-G5S. É um baixo modesto, mas surpreendente, na verdade, porque o baixo tem muito som, tá? É bem feito pra caramba o baixo. Acho bonito o design dele, é bem legal. Então, falar das configurações aqui, ó. Captadores Yamaha, diferentemente do que alguns caras falam, esse captador aqui não é igual ao do TRB, tá? Não tem nada a ver. Esse captador aqui, o tamanho é igual até, mas ele é do BB-G5S mesmo. Não tem nada de TRB esse captador, não tem nada de igual. Esse captador é igual desse baixo aqui, tá? Então, os captadores aqui, né? A fonte do captador é cromada, né? Meio prateada, né? Então a configuração do pré é assim: volume, pontos captadores, grave e agudo. Esse baixo não tem chave de médio, tá? 9 volts. O hardware desse baixo é todo dourado, tá? Ponte, knobs, tarraxas e amarra. A tarraxa dele é igual ao do BB-605, tá? Não tem a marca da Yamaha atrás. Braço meio de escala Roosevelt. O espaçamento dele é 19 mm, tá? Igual do TRB, é esse espaçamento também. É um baixo simples, mas muito bom, tá? Muito volume, definição pra caramba, confortável. Vou tocar um pouquinho agora pra vocês verem. Vamos começar com o captador da ponte, tá? Tá tudo flat. Vocês sentirem como as notas soam, tá? Captador do braço agora. Bom, é isso aí galera, esse aqui foi o Yamaha BB-G5S, espero ter contribuído aí com a pesquisa de todo mundo. Mais uma vez, se inscreva aqui no nosso canal, clique no Baixista Maluco e fique sempre por dentro aí dos novos testes que a gente faz com tanto carinho e cuidado para todo mundo sacar e perceber o som da melhor maneira possível. Falou, valeu, muito obrigado e até a próxima!